Agora, a próxima questão é meio que inacreditável. Você desconfia quando a questão é fácil. E essa realmente é fácil. Uma folha formada por uma malha quadriculada. Ao pintar um quadrado nessa folha, equivalente a 10 quadrados menores, teríamos um total de... Entende que interpretar é mais difícil aí também, né? Porque está muito mal escrito também. O que está falando? Que eu desenho um quadradão, e nesse quadradão tem 10 quadradinhos aqui. Então, só fazer 10 vezes 10, 100. Certo? Só fazer 10 vezes 10. Acabou. Você até duvida. É só isso? Você fica lendo para ver se é só isso mesmo, entendeu? Você não acredita. E tem até no Enem questão assim. Tá?